Fala aí, Platinum, se você tá bom, bem. Troquei o vídeo, tropa. É isso mesmo, troquei o vídeo. Esse vídeo aqui era pra ter sido postado ontem, né? Coloquei até o título como se você tivesse postado esse vídeo, né, tropa? Platina, oi, libera, chute 27, Platina, respeito Alpha, bem. Chamaram o Alpha pro PVP, agora vai perder todo mundo. Libera, dano, chute 22, morreu com a bosta. Cadê o outro bosta? Vem aqui, Platinum, venha. Vem sentir o poder da luz do Alpha. Vem cá, vem, toma. Já lá, libera dano logo, já acaba com tudo. Aí, já me dá meu loot. Esse loot aqui era meu, ó. Mataram o Alpha, hein? Vem aqui pro PVP, ó. Você não dá conta, tropa. Liberar pra morrer, eu vou botar. Platina, respeito, ó. Platina é esperto. Vou com a rastreadora aqui, ó. E tá querendo mover ainda. Não vai mover coisa nenhuma aqui, não, Platina. Esse loot aí é todo meu. Esquece esse loot que ele é meu, Platina. Não adianta, não vai pegar nada. É tudo meu. Vou levar tudo embora isso daqui. Ih, Adam. Quer atirar pelas costas? Toma. Toma suas costas aí, ó. Toma. Dá mais uma na testa, quer ver, ó. Mira bem certinho na cabeça, ó. Toma. Tomou 42 na testa. Morreu com a bosta. Platina, respeito, Alpha, bem. Oi, Platinum, você vai, bem. Morreu com a bosta. Quer tirar pelas costas, Platinum? Toma vergonha, vem de frente. Você vai morrer com a bosta, Platinum. Bom, galera, eu acabei trocando os vídeos de ontem, né? Esse vídeo aqui, que era pra ter sido postado ontem, tropa. Até coloquei o título do vídeo de ontem como se fosse postado esse vídeo, né? Acabei trocando as bolas. É ressaca, né, bem? Olha lá, o Platinum é esperto. Oi, Platinum, surpresa. Não vai pegar loot, não, Platinum. Não adianta. Vou descarregar essa rastreadora aqui. Esse loot aqui do chão ninguém pega nada. É tudo meu. Pra aprender, trouxe chamar o Alpha pro PVP, bem. Eu já falei, bem. Não adianta não dar conta. Pode vir clã inteira que vai levar. Vai todo mundo perder loot. Olha aí, tem que pegar loot. Não vai pegar loot, não adianta. Agora tá desligando o rastreador. Oi, Platina. É bom que desliga mesmo, Platina. Eu vou descarregar esse trem em tudo. Você não vai pegar loot, Platina. Não adianta. Desiste, desiste. Não é desiste, é desista. Desista, Platina. Você não é brasileiro, desista. Será que se fosse gringo eu já ia dar um raid neles agora mesmo ali. Podia até dar um... Aqui, achei o outro loot. Eu gostei de jogar nesse servidor padrão, galera. Por quê, tropa? Na verdade, eu gostei não, sempre joguei, né? É, mas eu preferi, galera, agora, depois desse negócio de titânio, eu preferia jogar no servidor padrão, galera. Eu achei até melhor, por quê? É, porque aqui, galera, no servidor padrão, ele tá atirando, libera, chute. Nossa senhora, a fama tá arrancando muito, tropa. E o cara tá de full osso. Tá arrancando 37, Ave Maria. O cara tá full... É, full osso mesmo, né? Ficou só os ossos no chão. Platin! Arrancando 37, o cara sem nada, meu Deus do céu. Mas tem hora que ela arranca 51 no corpo, eu não entendo essa arma, não. É, como eu tava falando pra você, galera, aqui nesse... No servidor padrão, galera, 15 dias. Aí, tiraram o rastreador, ó. É, os titânios, você consegue arrancar 7 titânios por minério, tropa. Então é muito difícil o cara upar a base inteira, né? Sempre o cara vai deixar ali alguma parte da base sem upar pra titânio, né, tropa? Então o cara vai upar mais ou menos ali, mais mesmo. É só o loot do miolo, né? Da base, onde tá o loot mesmo. E também onde tá o gabinete, né? Que o cara vai upar pra titânio, né, tropa? Principalmente se for uma base muito grande, né? Então você consegue chegar no miolo da base ali sem quebrar nada de titânio, né? Você vai quebrar o titânio mesmo quando você chegar no miolo do loot. Deixa eu esconder aqui um pouco. Ó, tem mais gente ali atirando, ó. Tá, só tem lixo lá no chão agora. Já peguei tudo o loot. É, teve um lixo que eu escondi atrás das fundação aqui. Então eu vou esperar um pouquinho pra poder sumir. Depois eu vou levar o loot embora. Não vou deixar eles pegar nada. Pra prender. Oi, Platinovski. Olha, arranca 37. Só que o cara tá sem nada, mas eu tava trocando tiro com o cara antes. Tava arrancando 51, galera, e o cara sem nada. Oi, Platina. Aí como agora tá arrancando 37, eu pensei que o cara tava de full off, né? Bom, vou levar esse loot embora, galera, antes que eu acabo perdendo, né? Daqui a pouco começa a chegar mais gente aqui. Os caras vêm com as armas mais apelonas, os caras tava com aquela arma nova também, que veio pro jogo, né? Ah, tá uma base ali, eu acho que vou raidar aquela base ali, tropa. Apareceu mais gente no reporte aqui já, ó. Olha lá, galera. Lá onde nós tava trocando PVP, ó. E aqui a base que eu falei que ia vir em raidar, ó. Eu já levei o loot todo embora, né, bem? Vim aqui só com o cutelo, né, tropa? Pra ver se eles abrem a porta aqui. Oi, Platina! Surpresa! Eu tô bem aqui na sua base. Eu com a bosta. Platina! A porta não abre. Vou quebrar aqui. Cuidado com a bomba, Platina. Ela explode. Eu falei. A bomba explode, bem. Nossa, abriu a porta bem na hora. Aí ele vai upar. Não upa. Vai, bomba, fabrica. Nossa, bem na hora, no último segundo. Poxa vida. Pô, mas como é que ele upou ali do lado? Oi, Platina. Tome, morreu igual bosta. Ih, só abre a porta. Ô, Platina safado. Ah, vai me matar.
Socorro, meu Deus, socorro! Socorro! 80. Ai, não deu tempo. Nossa, perdi 3 bombolas ainda. Eu pego de volta depois, eu vou raidar isso. Ó, já tava colocando a bomba aqui de novo, ó. A porta, quer dizer? Aí, agora eu coloquei. Ah, não! Morreu os dois. Coitado, imagina, deve ficar apavorado numa hora dessa. Agora eles vão abrir a porta. Agora eles abrem a porta. Agora vai ficar apavorado que eu tô raidando? Abriu, boa, pra... abriu a outra também. Valeu, Platina, tamo junto, é nóis. Muito obrigado, não vou sair pra fora da base. Pode ficar quietinho, hein. Tome, tome. Já era, bem. Não adianta nascer na cama, Platina. Eu tô aqui cuidando das suas camas. Não adianta abrir a porta, eu não vou sair, não. Não, eu não vou sair, pode sair você sozinho. Sua base já era, bem. Ah, bem. Pronto, já era. Oi, Pachinovski, surpresa. É isso mesmo, a base não é sua mais, agora a base é minha. Eu agradeço pelo loot, eu posso quebrar, Platino, agora a base é minha. Pronto, morreu a bosta. Apavorou, coitado do Platino, meu Deus. Vou quebrar logo isso aqui, galera, colocar logo uma parede aqui, porque senão vai pegar a madeira daqui da forja. E pronto, acabou-se. Bobeirinho de nada, o Platino abriu a porta e perdeu a base. Pronto, vou pegar o loot do gabinete, vou upar aquele ali pra pedra também. Pra não ter perigo, né, galera? Tem bastante baú, né? Ó, 477 de peça. Servidor padrão, é nada fácil conseguir peça, né, tropa? Esse servidor aqui não vou focar muito, não, galera. No começo tinha bastante gente no servidor, galera. Depois parece que sumiu todo mundo do servidor. Você vai até no drop, galera. Você vai no drop, não vai ninguém no drop. Dificilmente vai alguém. Tá, no primeiro dia tava lotado o servidor, tinha 86 pessoas. Aí depois no segundo dia parece que saiu todo mundo. Eu não entendi essa não, e eu não vi hack nenhum nesse servidor, tropa, pelo menos não até agora. Se tem hack, eu até falaram de hack ali, né, mas eu não vi nenhum, né, tropa. Não tá aquela infestação de hack como tá no servidor Fúria ou no servidor Blood, por exemplo, né. Então eu acho que eu não vou nem ficar nesse servidor aqui não, tropa, eu vou começar um outro. Aí no outro, eu quero jogar no outro mapa, né, tropa. Vamos fazer o cartãozinho roxo aqui, né, galera? Poxa, tô tirando tiro da onde? Ao tanque. Ah, meu Deus, não é possível, galera. Vamos voltar lá buscar nosso loot. Poxa, já tô numa raiva desse tanque aí, galera. Meu Deus do céu, já é a terceira vez que acontece isso comigo. Ainda esqueci da máscara. Vou pegar meu lootzinho de volta. Poxa vida. Toda hora eu pego loot aqui, galera, de alguém. Que os caras vêm pra fazer cartão aqui, aí o tanque mata o cara. Eu, como eu moro aqui em frente, né? Tem a base aqui em frente do aeroporto, eu venho aqui correndo e pego o loot do cara. Às vezes tem uns que eu não consigo achar, galera. Os caras conseguem esconder o loot ainda. Só que eu fico esperando o cara vir voltar a buscar. Daí eu fico olhando onde o cara tá indo, tropa. Quando o cara, antes do cara pegar o loot, eu venho com o planador e mato o cara, né? Antes do cara pegar o loot. Já peguei fama, já peguei Uzi, full ferro, já peguei muito loot desses caras aí. Cartão roxo mesmo, nossa senhora, cartão roxo tem pra todo lado. Os caras vêm fazer aqui. Sem falar que tem uns que dá liberação, galera. Se os caras moram muito longe, eles vêm aqui fazer cartão roxo. Aí só vem porcaria no cartão, o cara vai dar liberação com raiva. Eu mesmo já fiz isso várias vezes, né, tropa? No outro mapa mesmo, quando eu tava dentro da Bill, eu morava, às vezes, na ilhazinha, né? Aí eu ia lá fazer cartão. Ah, dentro da sala roxa não via nada, eu pegava, dava liberação, deixava o tudo lá no chão. Não pegava não. Nem levava pra base, só de raiva. Porque é ruim, galera. Você gastar um cartão roxo pra vir mola e cano, meu amigo. Isso dá uma raiva no Platinovski. E é ressaca, bem. Oh, meu Deus, eu nunca mais eu bebo na minha vida, Platinovski. Eu juro que nunca. Olha, se tivesse ficado ali, tinha morrido. Ó, a bomba aqui, ó. Olha. Bem aqui eu teria morrido, galera, se eu tivesse ficado aqui nesse cantinho. É, uma ressaca pros nossos, nunca mais eu bebo bem. Dessa vez é de verdade. Dessa vez eu falo sério, nossa, quase eu morro de novo. Se não fosse o quase, eu teria morrido. Falando pra vocês a verdade, tropa. Se não fosse o quase, eu teria morrido ali, com certeza. Já respondeu aqui de novo, já respondeu, beleza. Minha outra conta aqui, né, galera. Deixei ela travada ali dentro. Aí eu não preciso usar cartão roxo, né, pra poder entrar. Vai, Pachinab, vou quebrar as coisas com a outra conta, é pra mim poder subir level, né? Depois eu posso fazer o L. Fazer o L não, o L já posso fazer, né? Pra mim poder subir level 15, né, galera? Pra pegar money, né? Eu entro com a outra conta que gosta pra pegar. Eu não preciso usar cartão, né, galera? A outra conta consegue abrir por dentro, né? Como se estivesse saindo da sala.
É isso que eu faço, tropa. Então é isso que o vídeo vai ficando por aqui. Valeu!